quero saber por que eu tô aqui, por que eu tô presa. Eu usei a magia pra te trazer pra cá pra me ajudar. Davina, eu preciso ver minha filha. Me desculpa. Mas você vai fazer uma coisinha pra mim antes. Hayley! Hayley! Cadê ela? Onde está Hayley? Davina, me solta daqui agora, eu juro que vou te matar. Você pode tentar. Ou podemos conversar com a educação. Foi capaz de me sequestrar na única noite que eu podia ver a minha filha, então você não tem o direito de falar comigo sobre educação. Eu trouxe você aqui pra te ajudar. O Elijah te pediu há meses pra quebrar a maldição e você disse que não. A regente das bruxas não pode ser vista fazendo favores pros Michelson. Mas a gente pode se ajudar. Olha, eu tenho acesso aos ancestrais das bruxas. Eu posso canalizar o poder da bruxa que criou sua maldição e você pode ficar livre, Hayley. Com uma condição, eu imagino. Fala. Tem uma bruxa de Nindward que me odeia como regente. Ela tentou me matar. Se eu reagir, começa uma guerra entre as bruxas e eu não quero isso. Ótimo. Diz quem você quer que eu mate. Beba meu sangue. Eu tô bem. Temos que achar a Hayley. Não tinha sinal dela. Eu vi os corpos. Os caçadores montaram armadilhas e nos perseguiram atirando. Os lobos que não foram pegos fugiram. Eram quantos corpos? Uma armadilha não seguraria ela na forma humana. Nada impediria ela de ver a filha. É estranho. Onde você vai? Levar minha sobrinha para casa. E continuar a busca. Você fica aqui e cuida dos corpos. Não, não. Não, eu tenho 5 horas até virar lobo de novo. Elijah, ela é minha esposa.